levitas tinham um altar. O que estava sobre o altar deles? Um animal, um bichinho lá, né? Nós temos o altar também. Esse altar é a cruz. E quem está sobre esse altar? Jesus, o nosso Salvador. Nós temos esse altar. Esse altar é o altar cristão. Agora, notem a sequência. Olha só que estranho vem agora. Fala assim, do qual não tem direito de comer. Aqui está dizendo que os que ministram no tabernáculo, quem são? Os sacerdotes, os sumos sacerdotes, os levitas ali nomeados para os seus devidos turnos. O texto fala que eles não têm direito de comer desse altar. Agora, note bem. Se você olhar, o Isaac vai procurar lá para a gente, Levítico 16, vamos olhar como que era, o que acontecia com o que era colocado sobre o altar dos judeus no Yom Kippur. Vamos olhar. Depois Arão virá a tenda da congregação e despirá as vestes de linho que havia usado quando entrara no santuário e ali as deixará. Banhará o seu corpo em água no lugar santo e porá suas vestes. Então sairá e oferecerá o seu holocausto. Ele sai para onde? Ele sai para o pátio do tabernáculo. E o que havia quem sabe o que havia no pátio do tabernáculo? O altar. Que altar? Era o altar para o abatimento, era o altar de bronze. E ali, então ele faria o quê? O que é chamado ali? Ele faria o seu holocausto. O seu holocausto para ele e o holocausto do povo. E fará expiação por si e pelo povo. Pergunta. O que é holocausto? Queimaria as ofertas. Mas por que chama holocausto? É sacrifício. Oh, o pastor Thomas respondeu. Fala bem alto, pastor Thomas. Queima tudo. Holocausto. Você queima tudo. Come o quê? Cinza. Nada. Queima tudo. Era diferente de outros sacrifícios. Tem sacrifícios no altar que não eram holocaustos. Holos no grego, holocausto no hebraico, é grego. Holos significa tudo. Então, aí o restante da palavrinha, né? A gente até tem alguma conexão com o português, né? Cauterizar, né? Cauterizar, né? De queimar, né? De queimar, né? Então, holocausto, tudo queimado. Queima tudo, vira cinza. Existiam outros sacrifícios que não eram assim. A pessoa queimava só o quê? Só as vísceras e fazia o que com a carne? Mandava pau na picanha. É, podia comer. E o sacerdote? Comia junto. Mas esse não era o holocausto. Era o sacrifício. Os sacrifícios ali, pacíficos, normais. Havia também ofertas de cereais. Aí, eles ofereciam ali uma parte, o restante, a carne, ficava para os levitas e para o próprio ofertante também, que podia comer também. Então, isso não era o holocausto. Agora, aqui no dia da expiação, era holos tudo. Holocausto, queimar tudo. Eles não comiam nada. E aí continua. Oferecerá o holocausto do povo, e fará expiação por si pelo povo. Também queimará a gordura da oferta pelo pecado sobre o altar. Ok, não é muita novidade, está só especificando, está queimando tudo. 27. Mas o novilho e o bode da... Olha o bode azarado lá. Mas o novilho e o bode da oferta pelo pecado, o outro bode e o novilho do sacerdote, cujo sangue foi trazido para fazer expiação no santuário, serão levados fora do arraial. Olha o autor de Hebreus aí, ó. Ele pegou esse texto. Serão levados fora do arraial. E as suas peles, a sua carne e o seu excremento se queimarão. Queimou a gordura, agora queima tudo. Sobrou o que do bode? Nada. A lembrança do bode, né? E do novilho também. Então, tudo queimado. Pergunta. Volta para Hebreus agora. Pergunta importante. O sacerdote levita e o povo debaixo do sacerdócio levítico podiam comer do altar deles? Resposta. Podia comer o quê? O que eles comiam? Fala para mim. Eles podiam comer ou não podiam comer? Por que não? Porque era um holocausto. Você vai comer cinza. Então, eles podiam comer o animal? Não. Agora a pergunta. Do nosso altar, eles podem comer? Não. De que altar eles podem comer? O que sobrou para esses coitados? Eles não podem comer de altar nenhum.
Do deles, porque era o holocausto. Do nosso, porque o autor fala aqui, eles não têm direito de comer do nosso altar. Meu Deus, que desgraça. Tanto altar e não come nada. Né? Tanta churrasqueira e o cara sai com fome. Ou seja, esses aqui, debaixo do culto levítico, ficam como? Não são nutridos. Acertou, ficam com fome. O altar deles alimenta? Não. O altar nosso os alimenta? Não. Agora e a gente? Nós temos algum altar? Temos, está falando aqui. Nós temos direito de comer do altar deles? Não, porque nem sobra nada, é tudo queimado. Mas nós temos um altar, e esse altar que é nosso, desse nós podemos comer. Eles não podem comer nem do deles e nem do nosso. Nós podemos comer do nosso altar. Essa é uma lição importantíssima presente aqui. O autor de Hebreus, quando nós lemos, possuímos um altar do qual não tem direito de comer os que ministram o tabernáculo, dá a impressão que eles têm direito de comer do altar deles, não dá a impressão? Dá essa impressão. Ah, mas eles comem do deles. Ou seja, não tem nada para? Não tem nada para vocês. Não tem comida para vocês. O culto levítico não vai te alimentar. O cerimonialismo judaico não vai te alimentar. Nada. Se vocês não passarem para cá, vocês não vão ter o quê? O que comer, não vão ter alimento. Gente, olha isso. Toda aquela pompa, né? Toda aquela grandeza, e saíam com? Fome.